Mas olha aqui, a cultura daqui do nordestino. O almoço aí caipira. Do nordestino. Nordestino é aqui, ó. Almoço uma galinha caipira, macarronada, uma... Né, carne de... Aí, olha, carne de gado. Aqui é assim, ó, aqui é o Nordeste. O velho da cabeça branca é aquele, é o da lancha, né? É, o velho da lancha é ele. O velho da cabeça branca, olha. Ele lá. Não é o cabelo, branco. E o velho da lancha é aquele lá, olha lá. Entendeu? É o cabelo. E aqui é assim, só alegria aqui, ó. É. O vídeo que vocês curtiram hoje aí, topado. Já vem chegando pimenta aí, ó. Você é o cara da pimenta, olha aí. Romário. Gosta de pimenta, Romário? Olha aí. Ó. Olha aí, tá vendo aqui? Uma galinha caipira com uma pimentinha dessa, bem que cai bem, hein? É bom demais, senhor. Tá aí, a galinha mesa aí sentada aí, ó. E é isso aí, pessoal. E curta aí, comenta aí o que você acha aqui da nossa cultura. Temos aqui da roça. Ao lado aqui, ó, o fogão de lenha aqui, ó. Tá vendo aqui? Topado aqui, aceso. É. E a gente aqui, vamos agora saborear. Chega, Romário. É isso aí. Valeu. E aí, pessoal? Hoje estou aqui, pessoal, aqui, ó. Nesta manhã de quinta-feira, 10 de fevereiro de 2022, aqui na fazenda, na antiga fazenda Pedra Talhada, galera. Para quem já morou aqui, ó, para quem conhece aqui essa região, essa fazenda aqui pertence da usina Agrisa, que hoje é a usina falida do estado de Alagoas, uma das maiores usinas falidas. Então, pessoal, hoje nós vamos mostrar aqui um pouco dessa localidade aqui, como se encontra hoje. Segue aí o nosso vlog de hoje completo. É isso aí, pessoal, se inscreve no canal O Preço do Povo, que sempre é atualizando, mostrando para vocês atualizações em tempo real. Então segue aí com essa linda paisagem, fazenda Pedra Talhada. Então segue aí, vou mostrar tudo o que é de bom aqui, que hoje se encontra aqui nessa fazenda. Então segue aí com o canal O Preço do Povo. Pessoal, tudo isso aí que vocês estão vendo, antigamente, há 20 anos atrás, pessoal, era tudo canavial. Olha só, aqui na fazenda Pedra Talhada, que pertence aqui à antiga usina Agrisa, é que antigamente era Alegria, e hoje é Agrisa, falida aí do estado de Alagoas, a maior usina falida do estado de Alagoas. Temos aqui, ó, plantação hoje. Atualmente a plantação de pé de abacaxi, olha só que resta hoje, pé de manga, pé de abacate, pé de caju e canavial já era. Veja só esse campinado aí, ó. Estou aqui dentro, pessoal, dentro de uma plantação de pé de abacaxi, olha só que lindo. Pessoal, essa região, pessoal, é a região do Nordeste brasileiro, aqui do estado de Alagoas, aqui. Essa área de terra aqui, essa usina é localizada aqui no estado de Alagoas. Tudo que vocês estão vendo aí, antigamente era a maior fazenda daqui da usina Grisa, a Pedra Talhada. Para quem morou aqui, nasceu aqui, conhece muito bem. Diretamente aí do canal Imprensa do Voo, para toda a galera aí do Mato Grosso, Goiás, São Paulo, e que conhece essa região daqui, eu mando um salve para todos. É homenagem a toda a galera aqui,
aqui nessa fazenda, nessa bela fazenda pedra talhada. E hoje está escrito aí no nosso canal Imprensa do Povo. É uma satisfação imensa mostrar para vocês como se encontra hoje essa fazenda aqui. Olha só, pessoal. Toda essa área antigamente, há 20 anos atrás, era só canavial. Na época aqui a usina moía, a usina, a maior usina falida do estado de Alagoas, se chama-se a usina Gris. Então galera, vamos aqui ó, mostrando para vocês aonde era canavial, hoje é plantação de abacaxi, olha só, pé de abacaxi aqui. Abacaxi, vamos seguindo por aqui, mostrar para vocês toda essa plantação linda, maravilhosa. Os pessoal aqui trabalha, pessoal. Hoje aqui, pessoal, atualmente é assentamento dos sem terra. Essa aqui é a lavoura branca, pessoal. Pé de feijão, ó. Temos aqui pé de feijão. Essa linda plantação de pé de abacaxi. Vamos aqui conversar um pouco com a galera. Temos aqui feijão de corda, olha só. Onde era canavial há 20 anos atrás, pessoal. Onde era canavial, hoje é feijão, plantação de abacaxi. Tudo isso aqui, ó. Na fazenda Pedra Talhada do estado de Alagoas. Tá vendo aí, pessoal? Olha só aí, mostrando pra vocês, atualizando aqui. Cadê a melancia, Bill? Temos aqui a melancia maxixa. Olha o que é maxixa. Pra quem não conhece pé de maxixe, galera, vou mostrar pra vocês aqui. Maxixe. Olha só. Ele rasteja no chão, ó. Ele quando tá amarelo, porque tá, já tá passado já. Já tá passado. Esse é o famoso maxixe. Temos aqui pé de roça. Pé de roça. Olha só. Hoje aqui, pessoal, nessa fazenda hoje, que era da, na época do canavial, cana-de-açúcar, quando essa usina grisa moía, há 20 anos atrás, essa fazenda aqui era só canavial, como já foi mencionado, só canavial. Hoje não existe mais nenhum pé de cana, nem para remédio existe. Olha só, hoje é assentamento dos sem terra. Aqui para vocês, pé de pitanga. Temos aqui a pé de pitanga. Aí. Pé de pitanga. E pé de limão aqui, ó. Toda essa área aqui, pessoal, é plantação de lavoura branca. Aqui um pé de aipim. Em São Paulo, o pessoal chama de aipim, aqui a gente chama de macaxeira. Macaxeira é aquela que a gente come com carne de charque, né? Sardinha e macaxeira, que é o nordeste brasileiro, pessoal. Povo guerreiro, batalhador. O pé de, famoso pé de azeitona, tá carregado aqui, ó. Gostei de azeitona, comenta aí abaixo do vídeo, galera. Comenta aí. Olha só, tá carregado nessa época de janeiro, muita azeitona. E vamos aqui rodeando aqui, mostrar pra vocês, pessoal, uma casa de pau a pique. Mostrar pra vocês aí no decorrer desse, dessa matéria, uma casa de pau a pique.
Quem já ouviu falar de casa de pau-pique, casa de taipa? É, casa de taipa, que ela é feita de madeira. E aí, nós vamos descendo por aqui, ó, mostrar pra vocês o que resta de canavial, ó. Olha a cana que resta aqui, ó. Isso aqui ainda não é cana, isso aqui é capim. É capim, ó. Não é cana, não. Vamos aqui diretamente aqui conversar com a galera aqui, ó. Olha só. Temos aqui o Romário. Esse é o cara, é o cara da banana. E aí, Romário? E aí, de boa? De boa? Beleza. E aí, já morou aqui nessa fazenda já? Ainda não. Nunca morou, não? Não. Antigamente que a usina moía? Não, nunca morei. Nunca morou. Há 20 anos atrás isso aqui era tudo canavial, não era, Romário? Olha só, hoje não tem nada, cana, né? Cana já cortei por aqui. Hã? Cana já cortei. Já cortou cana já por aqui? Aqui era cana, né? Vai dar uma explicação, vai, Romário. E aí? Há quantos anos que você cortou cana aqui? Há quantos anos, pai? Acho que uns 20 anos, 25 anos mais ou menos. Eu analiso assim uns 20 anos. É, uns 25 anos mesmo. É, é bem assim, isso aqui é tudo canavial, não era? É, tudo canavial. É terra de quem é que esse é, não conhece. Aqui era da Zona Alegria, aqui ela tem tirada no barulho. Ainda é, né? Ainda é. Era da Zona Alegria, eu não sei agora. Não sabe agora. Você já tem quantos anos já? Eu 5-1. Eu já tenho muita história pra contar aqui, né? Isso aqui, Romário, é a fazenda, a famosa Pedra Talhada, né? Onde tem muita cavalhada, festa, né? Na época. É verdade, né? Da cana de açúcar, né? De açúcar. Agora, e a galera quer saber o que é casa de pau a pique. É desse tipo aí, né, Bion? Casa de pau a pique. É, Romário. É, Romário? É pau a pique. É. Vamos mostrar aqui pra nós aqui? É, maravilha. Temos aqui o pé de goiaba, galera, olha aí. Goiaba aqui tem, olha aí. Goiaba misturado com maracujá. Ô, Romário, e a casa de pau-pique? É assim, ó. De pau-pique, né? A casa de taipa, né? Essa é a verdadeira casa de pau-pique. De pau-pique. Ali, galera. Aqui é uma relíquia aqui. Aqui é... É tudo caprichado aqui, ó. Aqui é o nordestino. Coloca uma caixa aqui, ó. Faz uma base. Faz uma base aqui, aí coloca a torneira. Tá vendo aí? Aqui é a galera da roça, gente. Diretamente pelo canal Imprensa do Povo. Temos aí o peão aí, ó. Com a gente aqui na Pedra Talhada. E estamos aqui curtindo aqui um pouquinho do, da roça, do pé de serra. Cadê o fogo de lenha? Pode filmar ou não? Olha aqui, mais uma relíquia, galera. Aqui do Nordeste brasileiro, olha aqui, ó. Pense em uma comida saudável é aqui. Aqui, fogo de lenha. Vendo aí, ó. O que falta aqui, sabe o que é ainda? É aquelas panelas de barro. É, que não tem mais, né? É, é de barro mesmo, é de barro. Pra galera ver a relíquia do Nordeste aqui, ó. É. E aí, pessoal, aqui é na fazenda Pedra Talhada aqui, ó. Na roça. Com a galera aqui curtindo aqui, lembrando dos passados, né? É, muito aquele tempo, né? Aquele tempo bom. Ô, tempo bom. Olha aí, galera. O nome desse fogão, já me esqueci como é. Fogão de lenha, né? É, fogão de lenha. Fogão de lenha, né? Fogão de lenha aqui, ó. Bota uma placa em cima, né? Acende a lenha. Como o gás tá caro, né? O gás, né? E aqui na roça precisa de gás, não, galera. Tem gás, até a lenha. Tem a lenha aqui, ó. Vendo aí, ó? Uma relíquia aqui do Nordeste. Essa é a verdadeira cultura do Nordeste, pessoal. Vendo aí? Casa de pau a pique. Temos aqui o cachorro de caça aqui, ó. Que é difícil hoje a gente ver, só na roça mesmo. Vendo aí? E é muito bom, aqui é na roça. Na roça, pessoal. Fazendo aqui uma visita aqui à fazenda Pedra Talhada. No estado de Alagoas. Antiga usina da usina Alegria. Tem uma base aqui, ó. Fizeram uma base para colocar uma caixa. Muita criatividade. Viu? E a pia aqui, galera. Olha a pia aqui, tá vendo? Colocaram aqui 4 ganchinhos. Tá vendo aí? É muita criatividade, galera. Aqui é cultura da roça. É isso aí. Ó. Tá vendo aí? E a galera da cidade ainda reclama porque não tem casa na cerâmica, né?
não usa fogão a gás, ainda reclama. Reclama, né? Tem que ter pia de mármore. E apoiar a canada, é a canada. Falar de canada. E aqui não, né? Aqui é assim, ó. E aqui não, aqui é na roça aí, ó. É na roça. Tá vendo aí, ó? É vem da cidade direto pra roça, ele vem, né? É, da cidade direto pra roça. Pra roça. Tá vendo aí, ó? Olha aí, ó. Pia, com quatro pauzinhos engancha aí, bota um cano aí, galera. Olha aí, ó. Vendo aí? Agora vocês ficam reclamando aí na cidade porque não tem casa de cerâmica, não tem aquilo, aquilo outro, gente. Vamos parar com isso. Volte o passado, volte. Não é não? Volte antiga. Só pra curtir, né não? É. Oxe, lembra? Eu sei. Aí aqui eu tenho que ficar na tenda. Bota aqui, oxe, nós estamos com vida. Faz churrasco. Não é? Oxe, aí é domingo à tarde, todo dia aqui, né? Aqui no churrasco. Só pra curtir a roça. Tão bom, é. Oxe. Todo dia aqui. Me toma banho de chuveiro ali na frente. Tá vendo? Eu já liguei o chuveiro pra tomar banho. É bom demais aqui, ó. Bom demais, pai. Aqui é só lembrar aqui da cultura do Nordeste. Essa é a verdadeira cultura. Agora na rua fica oprimido. Não é pensando. Fazer aquilo, trocar pia, trocar piso, não sei o que. E assim não, aqui é cultura aqui. Ah, eu fui terminar ali, eu tava ali, ó. Eu vou fazer o que, meu Deus? Puxar aí o pau, né? Que tava ali, que tá quebrou. Aí eu peguei, fui ali, botei a madeira. Aí fui ali, que ele fica alto, né? Aí fica alto. Aí fica alto, né? Quando chover, aí ela escorre. É. Aí pra quem banhar, tá levando embora pra casa. Tá vendo? É. E essa é a cultura. É. Pode demais, senhor. E daqui a pouco tá a galinha aí de capoeira ali. Chega já, né? É, mas vamos sair pra casa. Tá vendo aí, galera? Olha a paisagem aí, ó. Olha aí, tem a galera aqui, ó. Tem a galera aí. Essa é a casa do pau a pique. Olha aí, casa de pau a pique. Eita, oxe, é na hora. Oxe, temos aqui a mulher do peão aqui, como é o nome dela? A Jô. É a Jô, tá lá no canal escrita lá, vai ver hoje. É a Jô aí, ó. Da Fazenda Pedra Talhada. É isso aí, galera. Esse é um vlog pra nós aí curtir aí, mostrar aí a cultura do Nordeste. Segue aí com o canal e o Preço do Povo no YouTube. Nem sei, Bião. Onde vai por aqui? Onde vai? É uma relíquia. Aí é uma relíquia aí pra nós aí.